De volta com o Band Cidade, olha, não perca a série de entrevistas com os pré-candidatos a prefeito de Taubaté na Rádio Band Vale FM 102,9. Hoje foi entrevistado o médico Rubens Freire, que é pré-candidato pelo PSD. Nesta sexta-feira será a vez do empresário José Saldi Júnior, do PMDB. As entrevistas são feitas no jornal Primeira Hora Regional, que eu apresento a partir das 7h30 da manhã. Não percam! O tempo segue seco na região metropolitana nesta quinta-feira. Vamos conferir a previsão do tempo. Poucas nuvens e céu azul na Serra da Mantiqueira. Em Santo Antônio do Pinhal, a máxima não passa dos 21 graus na tarde de hoje. No Vale do Paraíba, sol entre poucas nuvens e termômetros entre 14 e 26 graus em São José dos Campos e São Luís do Paraitinga. Em Cruzeiro, a máxima chega aos 28. No litoral norte, o sol também predomina e variação de temperatura entre 15 e 27 graus. Em Guaratinguetá, pouca nebulosidade e máxima hoje à tarde de 28 graus. No sábado à tarde, a pequena chance de chuva. Em Caraguatatuba, mar com água gelada e máximas de 27 graus nesta quinta e sexta-feira. Agora é hora da participação do telespectador aqui no Band Cidade através do aplicativo Você na Band Vale. O Lucas Souza, de Taubaté, nos enviou essas fotos. Dá só uma olhada. É obra da prefeitura concluída no bairro Portal da Mantiqueira. Porém, a obra não foi inaugurada. O local continua fechado. É a construção de um ponto de entrega voluntária para materiais bota fora. E nós cobramos a prefeitura, por meio de nota, que informou que foi constatado um problema de infraestrutura no local. Foram gastos cerca de R$ 144 mil na obra. Disse ainda que a Secretaria de Serviços Públicos está tomando providências e promete inaugurar esse ponto de entrega voluntária ainda esse mês. Agora, obra pronta, 144 mil investidos e ter problema de infraestrutura depois que a obra está pronta? Que coisa, hein? Encerramos o Band Cidade, primeira edição desta quinta-feira. Vem aí Tony Blade e o Vale Urgente. A gente se encontra amanhã. Você segue aqui na Band agora com imagens da rodovia estadual Oswaldo Barbosa Guizar, SP-46. Cuidado aí, motorista, a obra aí também não ficou pronta. Uma excelente tarde a todos, até amanhã.